pessoal, tudo bem? Bem-vindos a Craft Artesanato, começando aí mais uma videoaula. Quero apresentar para vocês hoje a rosa tailandesa, que é essa rosa aqui. A rosa que a gente trabalha normalmente com modeladores, a maior que a gente tem é a colombiana jumbo, que é essa aqui. Esse arranjo eu até coloquei ele aqui propositalmente para poder mostrar para vocês. Então, em modeladores, essa é a nossa maior rosa. A tailandesa, gente, olha para vocês verem a proporção do tamanho entre uma e outra. E essa rosa a gente vai fazer ela nesse modeladorzinho aqui. Ele parece um céu de uma boca, né? Uma coisa assim meia... Você olha pro modelador, você não dá nada. Mas a gente vai estar usando ele. E a partir desse modelador é que a gente vai formar essa rosa aqui tão linda. E eu quero apresentar para vocês também a coleção que a gente está trabalhando nessa coleção. Tem essa estrelinha que é a flor de lótus. A flor de lótus, ela fica dessa forma, tá vendo? Então essa é a flor de lótus. A base vocês podem usar qualquer outro modelador. Essa daqui é um lírio, também conhecido como amarílis liso ou dama da noite, tá? E essa daqui que é a tulipa. A gente, além da tulipa, a gente também vai trabalhar transformando ela na rosa. O diferencial desse kit é que a gente vai estar também disponibilizando junto com o kit esse modeladorzinho aqui de silicone, que é para fazer o botão, que seria esse botão aqui. Como que você vai fazer esse botão? Aqui você pode usar massa de biscuit, você pode usar gesso e entre outras coisas que vem a endurecer. O silicone, ele é aberto aqui de um lado para facilitar de você tirar, mas quando você for usar ele, ou você passa uma fita crepe ou um elástico aqui na volta. Falar nisso, acho que eu perdi meu elástico, viu, gente? É, perdi. Ah, não, tá aqui. Então, o que que a gente... Aqui eu vou usar um elástico. Você passa o elástico aqui na volta e ele vai ficar fechadinho aqui. Aí aqui você pode encher ele de gesso ou também pode fazer como eu fiz aqui, ó. Eu peguei uma bolinha de isopor, ela é um pouco maior do que a minha forminha. Então o que que eu fiz? Eu vou pegar um estilete. Vou tirar uma parte dela, tá vendo? Isso é para não ficar muito pesado, viu, gente? Porque como a rosa é grande, o botão também vai ter que ser um pouquinho maior. Então eu fiz isso aqui. Com a ponta de um arame. Ó, com arame, a gente vai passar aqui em cima. Dobra a ponta para baixo e coloca novamente dentro da bolinha de isopor. Isso é para ele não pegar muito espaço aqui. Aqui, como eu disse para vocês, tem uma massinha de biscuit aqui mais ou menos já preparada. Então você vai amassar a massinha de biscuit, põe aqui dentro. No caso, como a gente vai modelar na mão, então você pode segurar o molde aqui na mão mesmo. Faz todo o acabamento aqui. Para desenformar, é só abrir aqui a lateralzinha dele. Se for para fazer no biscuit, aqui você tem a opção até de afinar um pouquinho mais a ponta. Se não, se você for fazer ela com o gesso, ele vai ficar assim mesmo. Deixando secar, o biscuit ele diminui um pouco depois dele seco, tá vendo? E o meu ficou assim. Então, a partir daqui é que a gente vai fazer a nossa rosa. Uma coisa que às vezes eu vejo as pessoas muito refém na internet é sobre o molde. Então, para quem já trabalha com modelador,
Você tem que aprender a tirar o molde a partir do modelador que você está trabalhando. Como fazer isso? Vai pegar uma folha de EVA. Lembrando que o melhor EVA para se trabalhar, viu gente, é o EVA com espessura de 2 milímetros e aquele que não seja tão liso, tá? Não é todo EVA que é apropriado para fazer flores, porém muitas das vezes quando o EVA não é bom, infelizmente quem paga a culpa é o coitado do modelador. E quando é um modelador de resina, a suspeita ainda vai cada vez maior em cima dele. Então aqui, como a gente já estava falando, a partir do modelador, você vira o modelador em cima da peça, passa um lápis aqui em volta, e agora a gente só vai recortar. Recortou, você tem a opção de pintar. Se você vai trabalhar com tom e sobretom, você tem que escolher a tinta pelo menos dois tons mais escuro do que o EVA que você está trabalhando. Então, se você vai trabalhar com um azul escuro na tinta e um azul mais claro no EVA. Feito isso aqui, a gente vai trabalhar com a pintura. A pintura é opcional. Nesse caso aqui, eu pintei somente as partes que vai no meio, que é o miolo. Então eu pintei ele desse lado e desse lado, tá vendo? Eu fiz só um esfumaçado aqui no começo dele. Eu nem vou pintar, gente, porque a pintura de EVA com tinta, tá? Todo mundo aí já sabe, já tá bem batido como que se faz, tá? E pra modelar, é um modo tradicional. Eu gosto de usar o ferro de passar, porque o ferro de passar, ele te dá um aquecimento uniforme, de forma que o seu modelador, ele vai ter uma eficácia melhor com o EVA estando mais quente. Porque não adianta vocês querer frisar um EVA frio, porque não vai pegar formato. Então, aquece bem o EVA, tirou aqui do ferro, traz para a forminha. Não precisa fazer força, viu? Vejo gente aí quase que subindo em cima do modelador para poder fazer formato. O que faz o EVA pegar formato é ele estar bem aquecido e ser de boa qualidade. Tá vendo? Ele vai ficar assim. Feito isso, a gente vai modelar ele em três formatos diferentes. Então eu vou fazer os três aqui e mostrar para vocês. Esse é o primeiro formato, que é o básico, né? Que é o do modelador. E a gente vai fazer agora um novo formato e reformar ele. Então, para isso a gente vai com essa mesma peça, a gente vai fazer a tulipa e a rosa. Então, nessa videoaula eu vou mostrar para vocês somente a rosa, tá? Aqui, ó, a gente voltamos, ó, tá vendo? Tá aqui os três moldes já frisados. Como a gente vai fazer o miolo você não precisa mexer nele, porque o miolo vai ser essa ponta. Então, o que a gente vai fazer? Vai apenas acertar ele, pra ele não ficar muito pontudo, vai apenas bolear a pontinha dele. O que vai ser a pétala já vai ser o contrário. Então, ó, esse é o miolo, essa vai ser a pétala. Então, ela já, na hora de ser montada, ela vai ser montada ao contrário da primeira que a gente vai usar como miolo. Então, essa primeira aqui, a gente vai aquecer a borda dela aqui. E vai apenas dobrar um pouquinho ela para trás. Ó, vai fazer apenas bolear ela para trás. Ela vai ficar assim. A
que vai compor o restante da rosa, a parte de baixo, a gente vai fazer do mesmo jeito. Ela vai virar o biquinho para baixo, vai enriquecer essa parte maior dela. E aqui a gente vai fazer isso, a gente vai deformar ela dando um volume maior para ela ficar esse franzido, esse... Tá vendo? Essas ondinhas aqui. Então a partir daqui é que a gente vai montar a nossa rosa. Pessoal, para montar a rosa é muito simples. A gente vai usar aqui o miolo que a gente fez. Essas três aqui, como foi só demonstração, então essas a gente não vai usar. Vou usar essa que tá pintada, podendo ser ela colorida ou não. Se caso vocês for fazer com tinta de anilina, o que, que vocês fazem? Monta ela com EVA natural do jeito que tá aqui. Conforme você for montando para fazer esse tom de degradê, aí você vai mergulhando na tinta. Tem um outro vídeo meu na internet que mostra como fazer a rosa colombiana, que eu mostro esse passo a passo de como fazer o degradê usando anilina. Então aqui eu já tenho o EVA todo modeladinho, olha, sem ele tá remodelado, tenho ele modelado e tem ele daquela forma que eu mostrei pra vocês, que é a parte mais aberta da rosa embaixo. Aí aqui a gente vai fazer o seguinte, como a gente vai fazer essa parte aqui de cima, a primeira pétala, vocês tiram todo esse biquinho aqui. Aqui vocês vão encostar bem uma na outra, tá vendo? Pra fechar ela totalmente. De forma que ela vai ficar esse biquinho aqui bem fininho. Então aqui aí você vai encaixar o botão e colar todo ele aqui em volta. Com a segunda, a gente vai fazer exatamente a mesma coisa. Lembrando que aqui em cima, ele tem que ficar bem juntinho, viu? Só que vocês vão colocando ele intercalado. Fazer o botão, eu vou gastar em média 8 pétalas, tá? Essa cola tá saindo muito, tá muito líquida. Agora que eu já fechei ele bem aqui, aí eu posso começar abrindo as pétalas, tá vendo? Agora que eu vou começar a formar o biquinho das pétalas. Então, não preciso mais colar aqui em cima. Agora, eu vou colar somente aqui no meio ou embaixo.
usando a nossa, o botão da rosa. E agora, a partir do momento que você fechar esse ciclo, deixa eu cortar um pouquinho, esse aqui porque ele tá muito boleado. Agora a gente pode começar, ou a partir daqui, usar as pétalas boleadas, ou se você preferir querer essas bordinhas um pouco mais, você também pode aumentar um pouco mais. Eu, no caso, já vou começar a usar essas. Então, agora pra frente, eu vou posicionando as pétalas e vou colando somente aqui embaixo. Não cola muito em cima, porque senão ela vai ficar sempre muito fechada, viu? Sempre posiciona primeiro para colar depois. Aí, pessoal, vamos supor que eu queira somente o botão da rosa. Eu não quero fazer ela toda, ou eu quero ela só essa parte aqui. Essa primeira partezinha que eu mostrei pra vocês aqui, que é a flor de lótus, dá pra vocês também fazer com ela a sépala, que ela vai ficar assim, ó, tá vendo? Então, essa peça, tanto pra flor que a gente fez aqui, ela também pode virar isso aqui. E tem uma terceira aula que eu vou mostrar com isso aqui pra vocês, que é um arranjo muito bonito. Não vou comentar o nome dele agora, pra manter em segredo. Então, suponhamos que eu quisesse somente o botão, eu iria cortar aqui embaixo para tirar o excesso e fazer o acabamento com a sépala aqui em cima, tá vendo? Mas no nosso caso, como a gente quer fazer a rosa toda, vamos continuar. Agora, a gente vai posicionar as pétalas um pouco mais abaixo, tá vendo? Um pouquinho mais abaixo. E colar somente aqui embaixo, pra ela poder já começar a abrir. Como eu tô fazendo ela um degradê de azul, essas primeiras camadas que eu pus aqui com as pétalas, elas estão pintadas. Agora, eu vou usar as que eu modelei, mas não pintei, tá vendo? Está a cor natural. Então, eu vou começar agora a clarear a minha rosa e abrir ela ainda mais. Para abrir é só você colar as pétalas mais embaixo.
que ela já está abrindo. Em alguns pontos, vocês podem dar pingos de cola se a pétala estiver abrindo muito. Agora a gente vai ter que tomar cuidado em colocar intercalando, tá vendo? Nunca uma atrás da outra, agora sempre intercalando uma após a outra. Posicionou. Gosto de fazer a rosa olhando para ela, mas como eu quero mostrar para vocês, acaba que eu me perco um pouquinho. Finalizou a volta, aí a gente vai começar a usar agora aquela terceira forma que a gente usou de modelar, que é aquela forma mais aberta. E olha como já está a nossa rosa. Então agora a gente vai usar essa que a gente fez essas ondinhas aqui na volta. E o processo é a mesma coisa, gente. Só que agora ela vai ficar um pouco mais caidinha, tá vendo? A hora que a gente colocar a pétala, ela já vai estar um pouco mais caída. Que ela já vai abrindo.
pessoal. Agora a gente vai fazer mais uma camada, só que agora a gente vai fazer com as pétalas um pouco mais afastadas uma da outra, que é a nossa última camada. Antes a gente estava intercalando e colocando as pétalas umas sobre as outras, né? Essa aqui as pétalas já vão ficar quase que totalmente separadas, tá vendo? E assim vai ficar a nossa rosa tailandesa. É uma rosa muito grande, no caso vocês vão estar usando elas apenas para arranjos de igreja ou decoração de eventos. Mas se for fazer um arranjo para casa, para mesa, alguma coisa, faça com apenas uma rosa, um botão, no máximo 3 e pouca folha, para ela sobressair entre o que você quer mostrar. Para fazer uma rosa dessa daqui, vocês vão gastar 2 placas de EVA 40 por 60, tá, galerinha? Bastante EVA para uma única rosa. É um total de 50 pétalas para fazer essa flor. Agora, a gente vai fazer o acabamento. Então, aqui, se ficar muito pontudo, você pode cortar. Como eu disse para vocês, a gente vai usar a estrelinha como sépala. A gente apenas vai passar cola aqui nas bordas. Isso é só no caso se você não ter alguma sépala, alguma coisa que possa dar o acabamento. Você tem a possibilidade de fazer isso usando essa peça que a gente mostrou, que é a flor de lótus. Aqui no caninho a gente vai usar mangueira de nível. Vai introduzir a mangueira no arame. Essa pontinha aqui, a gente dobra e aperta ela aqui. Usa um arame um pouco mais grosso, tá, gente? Porque como ela é uma rosa bastante grande e pesada, caso vocês for fazer uma haste muito grande, é bom que vocês coloquem madeirinha de bambu no meio para que ela não caia depois, tá? Então a gente vai fazer o acabamento com a fita floral. Aqui eu vou passar 2 vezes a fita, porque eu vou passar uma para finalizar aqui o caule e uma outra vez por cima dessa, para ele ficar um pouco mais firme na cor, porque com o tempo essa fita ela dá uma clareada e ela fica com as rajadinhas aonde passa entre uma sobre a outra. A folha, gente, vocês podem usar qualquer folha também para fazer a folha dela. Eu aqui usei a folha riscada, mas vocês também podem usar a folha universal. Então eu vou deixar o molde desse formato aqui na descrição do vídeo, tá? Logo aqui embaixo, tá? E vocês podem usar qualquer folha para frisar. Para dar esse tom de envelhecido, eu usei a tinta Corvinho aqui na borda.
passei só um pouquinho aqui, e o verde musgo no restante. E o EVA eu usei o verde limão, que é um dos verdes melhores para se fazer folhas, porque como você vai usar cores mais claras, você vai fazer o sobretom com cores mais escuras. Então, para fazer a rosa, eu vou colocar uma dessa sozinha num arame e num outro araminho eu vou fazer uma colada em cada ponta. Aqui a gente vai posicionar ela uma um pouquinho abaixo da outra, tá vendo? Mais ou menos um centímetro abaixo. Passa a fita aqui para poder segurar. Dobra a segunda parte para cima, tá vendo? E volta a passar a fita novamente. Aí você pode descer com a fita até embaixo, que aí aqui você tá fazendo o acabamento da folha. Feito isso aqui, você vai posicionar ela aqui no caule. E como eu disse pra vocês, a gente vai passar a fita novamente. Então, a gente vai recomeçar a passar a fita aqui em cima novamente. Na altura que eu quero a folha, é só passar de novo. Eu sempre mostro um segredinho aqui no final, em todos os vídeos eu mostro. Essa pontinha da folha aqui, do arame, vira ela pra cima, dobra e passa a fita floral de novo escondendo ela. Por que de fazer isso? Costumo dizer que o brasileiro tem olho na mão, né? Principalmente, você pega uma flor e vai mostrar pra uma pessoa, não sei por qual razão. Primeira coisa que elas fazem é esse aqui, ó. É tentar puxar. Parece que é automático isso. E assim ficou a nossa rosa tailandesa. Lembrando que a gente usou apenas esse modelador e o modelador da folha, que fica em aberto para você usar qualquer modelador para fazer a folha. A parte da base da sépala, você pode usar tanto essa, que é a flor de lótus pequena, ou também uma outra sépala qualquer, até mesmo da coleção do crisântimo, né, que tem aquela sépala grandona com 5 dedinhos, e você pode também fazer o acabamento com ela. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Se gostou, entre em contato, os nossos contatos estão todos aqui embaixo. Não esqueça de dar aquele joinha aqui embaixo, porque pra gente é muito importante. E é isso que, aliás, que mantém o canal. Se gostou, compartilhe, convide as suas amigas para vir participar do nosso grupo no WhatsApp. O endereço também vai estar aqui embaixo, os dados, vai estar tudo aqui na descrição do vídeo. É só vocês apertarem na palavrinha mais que vai aparecer toda a descrição. Para quem acessa os vídeos pelo celular, talvez não apareça essas descrições, mas para quem faz o acesso das nossas videoaulas pelo computador, isso aí vai vir todo discriminado para vocês, tá bom? Valeu, galerinha, muito obrigada, espero vocês aí para uma próxima videoaula.